Atenção para o top de 3 segundos. Vem aí mais um campeão de audiência. A Rádio Rio de Janeiro passa a apresentar Espaço Jovem. Um espiritismo levado até o jovem, com entrevistas, estudos e informações sobre o movimento da juventude espírita. Espaço Jovem. Boa tarde a todos os ouvintes da Rádio Rio de Janeiro. Está ao ar o programa Espaço Jovem, neste domingo, 23 de junho de 2024. Eu sou a Gabriela Mulei e apresenta comigo o Lucas Natan. No programa de hoje, iremos testar um novo modelo. Nós convidamos o nosso querido amigo Igor Gonçalves, um jovem trabalhador maravilhoso do Movimento Espírita, que eu conheci no seu trabalho desenvolvido junto com o Vitor Augusto, também nosso apresentador aqui do Espaço Jovem, através dos estudos sistematizados do Livro dos Espíritos, que está sendo feito quinzenalmente às terças-feiras online nos Jovens com Ivone. Igor é professor, psicanalista, escritor, palestrante espírita e trabalhador do CEFAC, Centro Espírita Fé, Amor e Caridade, na Taquara, Jacarepaguá, onde contribui com a evangelização, com os estudos doutrinários e com as reuniões mediúnicas. Além disso, como já dito, integra a comunidade Jovens com Ivone, onde coordena o estudo sistematizado do Livro dos Espíritos. Boa tarde, Igor. Muito obrigada por ter aceitado o nosso convite. Seja muito bem-vindo ao programa Espaço Jovem. Boa tarde, Gabriela. Boa tarde a todas e todos os ouvintes. É muito bom estar aqui com vocês. No programa de hoje, a gente decidiu trazer um modelo novo, né? Um quadro novo. A gente separou um texto curto de um livro de nossa escolha, e a partir dele, a gente vai fazer um bate-papo jovem, descontraído, sobre o tema em questão. O texto de hoje é do livro Vinha de Luz, psicografado por Chico Xavier, pelo Espírito Emmanuel, e é o capítulo 64, chamado Fermento Velho. E para a gente iniciar, eu vou pedir para o nosso querido Igor fazer a leitura do texto em questão e iniciar as reflexões da nossa conversa de hoje. Pode ficar à vontade, Igor. Como a Gabriela já falou, Vinha de Luz, capítulo 64, Fermento Velho. Alimentai-vos, pois, do fermento velho, para que sejais uma nova massa. Paulo, 1 Coríntios 5, 7. Existem velhas fermentações de natureza mental, que representam tóxicos perigosos ao equilíbrio da alma. Muito comum, observamos companheiros ansiosos por íntima identificação com o pretérito na teia de passadas encarnações. Acontece, porém, que a maioria dos encarnados da Terra não possuem uma vida pregressa respeitável e digna em que possam recolher semente de exemplificação cristã. Quase todos nos embebedávamos com o licor mentiroso da vaidade em administrando os patrimônios do mundo, como não nos embriagávamos com o vinho destruidor do crime, se chamados a obedecer nas obras do Senhor. Quem possua forças e luzes para conhecer experiências fracassadas, compreendendo a própria inferioridade, talvez aproveite algo de útil, relendo páginas vivas que se foram. Os aprendizes desses jaz, contudo, são ainda raros nos trabalhos de recapitulação na carne, junto do qual a compaixão divina concede ao servo falido a bênção do esquecimento para a valorização de novas iniciativas. Não guardes, portanto, o fermento velho no coração. Cada dia nos conclama a vida mais nobre e mais alta. Reformemo-nos à claridade do infinito bem, a fim de que sejamos nova massa espiritual nas mãos do nosso Senhor Jesus. Então, aqui nesse pequeno texto, que é apenas uma página, né? Essa é uma característica do Vinha de Luz, são pequenos textos, mas que são textos muito robustos no que diz a sua reflexão, né?
E quando a gente para pensar nessa, já no primeiro parágrafo, quando fala da fermentação da natureza mental, que são tóxicos perigosos ao equilíbrio da alma, a gente pode pensar muito no que vem acontecendo cada vez mais, que fica cada vez mais evidente, que são o que alguns chamam da questão das doenças psicossomáticas, né? São coisas que são dadas pelo emocional em dado momento aquilo vai eclodir no corpo. Quando isso chega no corpo, na verdade, aquilo já estava, como diz aqui, fermentando, né? Fermentação, que é um termo emprestado da química, no qual uma substância vai ser transformada por outra, né? Então, são substâncias, na questão mental, que vão ser transformadas em algo que vai ser prejudicial ao nosso corpo. E a gente cada vez mais fala assim: ah, agora a moda é falar depressão, ansiedade, não sei. Na verdade, são coisas que sempre aconteceram também, sempre existiram, mas que foram jogadas para baixo do tapete e que, infelizmente, ainda hoje são tratadas como falta de tempo, é falta de uma louça para lavar, é falta de uma preocupação, é falta. Sabe, a gente ainda lida com essas questões como se fosse uma escolha do indivíduo estar naquele estado, passar aquela grande noite escura, né? São noites que as pessoas, noites espirituais, noites mentais, noites escuras, na qual aquela pessoa não tem onde que ela vai se abrigar, ela não consegue sair dali, né? Eu tenho parente, inclusive a minha mãe teve durante muito, passou, né, a questão da depressão profunda durante muitos anos, e hoje já em tratamento, que é um tratamento constante, ela fala: tinha momentos que eu queria me matar, tinha momentos que eu não queria fazer nada, nem tomar banho. Então, quando você ouve pessoas assim, e quando você tem pessoas assim tão próximas, você consegue entender que do lado de fora parece que está tudo ótimo. Ah, não está faltando comida, não está faltando dinheiro, não está faltando isso. Mas, na verdade, a coisa é muito mais profunda, né? Essa fermentação que vai agindo ali dentro dessas pessoas. Então, já nesse primeiro parágrafo, quando fala dessa questão do equilíbrio da alma, nós percebemos que nos dias em que nós vivemos, no qual já se fala de inteligência artificial cada vez mais, tudo isso, na verdade, a gente ainda tem uma grande questão com o nosso próprio auto. Vou usar um termo aqui, mas não seria esse, mas é um autodomínio, uma autorregulação, algo assim, que é como que eu consigo lidar com a minha vida, né? Como que eu consigo lidar com a vida que está diante de mim? Eu não tenho, né? Eu não tenho como voltar atrás, como mexer em muitas coisas, mas como que eu posso fazer daqui para frente? E isso, na verdade, é uma longa jornada de aprendizado, né, e de autoconhecimento, e que a gente vai aprendendo a lidar a partir das nossas experiências. E isso, muitas vezes, nada tem a ver com idade, com posição social, nada disso. É a partir da experiência de cada um. Só eu posso dizer e dar conta da minha vida, das minhas escolhas, mas ninguém. Meu pai, minha mãe, Deus, o guia, ninguém, só eu, né? Então, senão a gente acaba colocando na conta de pessoas que não têm nada a ver com as nossas escolhas, né? Escolhas que muitas vezes nós estamos presos e que a gente precisa de muitas outras coisas ao nosso redor para que a gente consiga seguir por estradas que nos levem à felicidade, que eu acredito que todos nós queremos ser felizes. E aí a gente pode discutir sobre muitas questões também que atravessam as nossas vidas, inclusive as questões sociais, né, para que a gente possa ou não seguir em frente, porque o grande perigo é a gente cair no determinismo, né? Ah, ele nasceu naquele lugar, ele vai ser assim para sempre. E não tem jeito, né? E também é uma questão da gente pensar até nas nossas
casas espíritas sobre a questão social, porque casa espírita não é só para dar cesta básica, né? Casa espírita a gente precisa pensar a questão social. Pessoas que pegam cesta básica 10, 15 anos na casa espírita, a gente. E aí? O que que a gente pode fazer para contribuir para a vida dessa pessoa, para que ela não precise mais pegar aquela cesta básica, né? Para que ela possa ser protagonista da sua própria vida. O que que eu posso fazer? Então, a gente precisa pensar o social também, não só a questão espiritual. Na verdade, não tem uma divisão muito clara onde começa o social e o espiritual. Está tudo junto, né? É um Muito pouco bem, disso. amigo. É isso mesmo. Eu estava fazendo muitas relações aqui na minha cabeça quando você estava falando, porque eu acho que esse que é o importante da doutrina espírita que a gente esquece. É trazer à tona esse contexto social não é com a ideia de um mais um igual a dois, A mais B igual a C, um determinismo exato. Mas a importância de se olhar esse contexto social para se verificar quais são as probabilidades possíveis que a gente possa vir a encontrar diante daquele contexto, daquela vida que aquela pessoa hoje encarnada se encontra. Mas nós temos o livre-arbítrio. Só que não é o livre-arbítrio pelo livre-arbítrio. Não à toa a gente reencarnou em sociedade, para a gente se ajudar, para a gente se apoiar, para a gente se acolher. Só que eu estava aqui pensando, enquanto você estava falando nessa analogia do fermento, e eu estava lembrando, logicamente, de quem está aqui com desejo de comer doce, de bolo. Ah, Né? meu Deus, adoro doce, um docinho, Do bolo. bolo. Para que que serve o fermento quando a gente vai fazer o bolo? Para ele crescer, certo? E essa é a analogia que eu faço com esse texto que a gente leu, que se chama Fermento Velho. A ideia das situações ruins que a gente passou no passado, seja nessa encarnação, seja em outra encarnação, porque a gente sabe que nesse texto fala de encarnações passadas, do véu do esquecimento. Mas a gente pode trazer agora sobre um aspecto mais atual, desta encarnação, né? E como que a gente lida com essas situações passadas desta encarnação sem o véu do esquecimento? Porque a gente se lembra, né? Porque a gente se sente culpado, porque dói. Então, fazendo essa analogia desse bolo e o fermento servindo como crescimento para o bolo, não é dessa mesma forma que muitas vezes a gente se utiliza desse fermento velho durante a nossa encarnação. A gente não utiliza que deveria ser o objetivo final, que é para o nosso crescimento, para a nossa aprendizagem, para a nossa evolução, para não mais cometermos os mesmos erros, para não mais estarmos diante de determinadas situações, para mudarmos nossos comportamentos, valores, perspectivas. Não. A gente pega esse fermento e a gente rumina, rumina, a gente se torna pessoas ressentidas, a gente se torna pessoas amarguradas, a gente se torna pessoas rancorosas, a gente se torna muitas vezes pessoas vingativas, porque houve alguma coisa no passado que me fez mal, ou eu causei um mal, e eu não aceito o fato de que eu fiz mal para alguém, para alguma pessoa ou para alguma coisa. E isso não. E no final a gente não tem um resultado positivo, né? E eu acho que você muito bem trouxe essa questão de não é porque a pessoa quer. Por isso que eu falei que não é o livre-arbítrio pelo livre-arbítrio. Não é a pessoa estar triste hoje e amanhã ela pode ficar feliz porque tem que ser da vontade dela ficar feliz e pronto, problema resolvido, estamos todos curados da depressão. Isso não existe. Se fosse assim, não existiria depressão, não existiria transtorno de ansiedade, não existiria nenhum sofrimento hoje, né, na Terra. Aí estava barato demais. Né? Aí a nossa profissão ia acabar, no caso, né, Igor? É, exatamente. Realmente, terapeuta para quê? Aí, exatamente. Então, é uma coisa muito complexa, né? Porque ao mesmo tempo que a gente entende o esquecimento como uma bênção nas encarnações passadas, né? Porque imagina se a gente descobrisse
os maus que a gente já fez, assim, inimagináveis em outras encarnações, e como que a gente poderia conviver, conseguiria conviver com essa situação, com este fato. Mas, ao mesmo tempo, nessa atual encarnação, não há o véu do esquecimento. A gente precisa lidar com essas situações na nossa memória e não cair como algo necessariamente negativo, sabe? O que que você acha sobre isso, assim? Sobre essa relação, qual a reflexão que você traz? E eu acho que a grande questão é o que que eu faço com tudo isso, né? Que não dá para jogar no tapete, não dá para deixar botar no saco de lixo, esperar com o lobo buscar, não dá. Tá junto com a gente e vai nos acompanhar mesmo que a gente diga que não, né? E aí eu lembro lá daquele encontro de Jesus com o jovem rico, né? Que ele fala: Mestre, o que que eu preciso fazer para ter a vida eterna? E Jesus fala: Ah, é muito fácil. Segue os mandamentos. E aí, tudo bem. Ah, mas isso eu já faço. E ele fala: então tá bom, você vai lá, vende tudo e me segue. E o que que fala no final do evangelho, no final dessa passagem? E o jovem saiu muito triste. Ele fez a escolha, né? Ele fez a escolha, mesmo triste, ele escolheu ficar com aquilo que era a sua muleta, digamos assim. Era aquilo que o amparava de alguma forma, né? Para usar um termo aqui da psicanálise, amparo e desamparo, era aquilo que dava segurança para ele. Ele estava tão preso naquilo, naquela muleta, que ele não conseguia abandonar aquilo. Porque quando eu abandono isso, eu preciso, digamos assim, entre todas as aspas, começar do zero. Nunca é do zero, né? Mas eu estou sem mais nada que possa me auxiliar, eu vou ter que começar a tatear, vou ter que procurar nesse novo terreno algo que possa ajudar a seguir em frente e continuar a minha jornada. E aí a gente cai numa coisa que a gente não pode generalizar, mas é a questão do comodismo, né? Às vezes a gente acaba se acomodando dentro da nossa própria dor, até com medo de doer mais. Às vezes é melhor ficar aqui nessa dor, nesse pé machucado, né? Nesse calo, do que eu tentar tirar e isso dar uma hemorragia, né? E eu morrer ou a dor ficar maior. Então, não é que o indivíduo, a pessoa queira, ela tenha prazer de sofrer, que ele queira muito aquilo, mas é aquilo que ele usa como uma forma de continuar, pelo menos, sobrevivendo, né? Nem vivendo, sobrevivendo, né? Então a gente fica com todas essas coisas que acabam nos fazendo mal, né? E coisas que nos impedem de nos relacionar com o outro, como você bem lembrou, que a gente vive sob a lei de sociedade, né? Aquela coisa: é impossível ser feliz sozinho, que o poeta cantou. É isso mesmo, né? A gente está aqui dentro de uma caixinha no qual está todo mundo, se mexer um pouquinho, vai cada um para um lado, é igual ônibus lotado, né? Ônibus cheio, às vezes quando você entra ou no metrô, tem vezes que você não precisa nem segurar em nada, porque tem alguém ali já está te esporando. Se o cara sai, tu cai para trás, né? Então, como que eu consigo seguir em frente com tudo isso que me fez mal, que me trouxe mágoas? A primeira coisa é aceitar, no sentido de que entender, não entrar, não viver a questão da negação. Não posso, não, isso não aconteceu, ou ah, isso aconteceu porque a culpa é do outro também, é sempre do outro. Quando a gente também não toma parte da nossa responsabilidade dentro dessas coisas que nos fazem mal, quando nós também temos responsabilidade nisso, que muitas vezes nós realmente somos os prejudicados de fato, quando a gente não entende que a gente precisa buscar entender tudo isso para que eu possa elaborar tudo isso e seguir em frente, a gente vai continuar dentro daquilo, né? Aquela coisa que é chorar no meio da sala em posição fetal, esperando que alguém pare, o mundo todo pare para nos acolher, né? Para nos
dar a mão para perguntar por que que você está chorando? Muitas vezes essas pessoas não vão aparecer. E como que eu faço para seguir? Como que eu faço? Pois é, né? É muito curioso. O ser humano é um ser curioso, né? Assim, às vezes ele não tem lógica. E na maioria das vezes ele realmente não tem lógica. Eu posso falar isso como psicóloga mesmo. Acredito que você concorde comigo com psicanalista também. Por quê? Exatamente. Realmente, não é que conscientemente o ser humano ele queira sofrer. Ele queira permanecer ali no sofrimento, conscientemente falando. Mas é engraçado que muitos têm consciência, né, de como deveria agir em determinada ação, e ainda assim ter consciência de um fato não é o suficiente para pôr em prática, né? Não à toa, por exemplo, a gente reencarna diversas vezes. Não é por falta de conhecimento, muitas vezes. Mas é porque, por algum motivo, a gente ainda não colocou em prática o que a gente gostaria e deveria colocar, na verdade. E deveria, Né? exatamente. E deveria. Então, o que é suficiente? O que deve acontecer para que a gente coloque o que a gente sabe que tem que colocar em prática, né? Um exemplo que eu sempre uso é: todo mundo sabe que fumar causa câncer. Por que as pessoas continuam fumando? Aí a gente vai entrar numa questão assim neuroquímica, né? E tudo está relacionado à fonte de prazer. Tudo, seja um prazer neuroquímico, seja um prazer condicionado, seja um prazer porque há um ganho secundário. E aí a gente entra nisso que você acabou de falar. Não é que a pessoa conscientemente queira permanecer sofrendo, mas muitas vezes permanece em determinadas situações. Não são todas, e a gente está aqui entrando, falando de forma geral, tá? Mas muitas vezes a pessoa ela permanece em uma questão que sabe que está causando sofrimento porque há um ganho secundário em permanecer naquela situação. Seja por medo de querer mudar, seja por medo de querer estar em determinadas situações novas, porque a gente sabe que situações novas, pessoas novas, experiências novas causam medo, porque a gente não sabe como agir, porque a gente não sabe o que fazer, porque a gente não sabe o que falar, o que pensar. E eu acho que isso tem tudo a ver com esse texto, porque esse fermento novo, né, que fala no texto, na parte final, né, vou até reler aqui, reformemo-nos a claridade do infinito bem, a fim de que sejamos nova massa espiritual nas mãos do nosso Senhor Jesus. Essa nova massa, o que está incutido, né? O que está dentro dessa nova massa? Você estar aberto a esse novo e não aberto do zero, como o Igor falou, né? Mas com as aprendizagens prévias que a gente já tem diante das situações passadas. Mas eu estar aberta ao novo é eu abrir mão, né? De quem eu era, dos meus comportamentos, dos meus valores, de determinados lugares que eu não tenho mais que frequentar, de determinadas relações que eu não tenho que ter mais, né? Porque não faz parte mais da minha vida, do meu progresso, da minha jornada. Então tem tantas coisas que estão dentro desse novo e que a gente muitas vezes não está disposto. Eu acho que a palavra é disposição, talvez. Talvez eu acho que esse seja o X da questão do porquê a gente não coloca. Mas não é disposição pela disposição, né? Como muitas pessoas vendem, né? Ai, resolva seus problemas em 5 minutos, basta querer. Não é essa disposição É, nesse sentido. trabalha enquanto eles dormem, tem aquela É. coisa, Não é nesse sentido que a gente está falando. É né? muito aprofundada, é uma disposição muito profunda, psíquica que a gente está falando, né? E de ganhos, e de condicionamentos, e de reforços, e de mecanismos de defesa, e aí a gente vai entrar um pouquinho em Freud aqui, né? Infelizmente ou felizmente para muitos, a gente vai acabar falando sobre psicologia. Mas eu vejo dessa forma, e muito relacionando, como a gente conversou, Igor, antes de começar a gravação, sobre a questão do luto, né? Que eu abordo muito sobre esse tema, e fazendo um breve resumo, né? O que que seria o luto? Luto é
Ele é desencadeado mediante a ruptura de um vínculo. Esse vínculo pode ser uma rotina quebrada, uma perda de um sonho, a morte de uma pessoa, um término de um relacionamento. Eu vou ter um luto. O luto é eu me readaptar àquela nova experiência, àquela nova vivência, àquela nova, né, aquela nova situação. Só que para eu me readaptar, eu preciso deixar para trás, deixar naquele lugar aquela Gabriela, aquele Igor que eu era, né, no passado. Porque a vida me colocou, me impôs uma nova Gabriela, uma nova vida, um novo momento, um novo fermento, né? Eu preciso deixar para trás esse fermento velho para uma nova experiência. E a vida, o tempo todo, a encarnação, o tempo todo nos obriga a isso. Seja eu mudando da infância para adolescência, da adolescência para fase adulta. Eu agora, no início da minha vida adulta, tô ficando doida, tô surtando. Não sei se Igor concorda comigo. Mas assim, caramba, são novas experiências, novas responsabilidades. E as coisas agora dependem de mim, e antes não dependiam. Tô ficando louca, mas é um processo de adaptação, né? A ideia é que daqui a alguns anos eu não eu tenha menos burnout do que a pesquisa aponta, né? Mas assim, é Menos difícil. um, menos um. É difícil essa adaptação, né? Ter essa disposição. Tem dias que a gente não consegue, sabe? E eu acho que é esse que é o problema, talvez, Igor. Não sei se você concorda. O movimento espírita, não é doutrina. O movimento espírita vende muito uma ideia de perfeição ou de desempenho que muitas vezes é inatingível para a nossa atual encarnação e para a nossa atual evolução. Sabe? O que que você acha disso? Aí entra naquilo que você falou, né? Por isso que nós temos, e eu acho que essa generosidade da espiritualidade, nós temos tantas oportunidades. Não é que lá vou deixar para a próxima, não é isso, né? Ah, deixa para próxima. Estou cansado. Não é isso, né? Mas assim, é fazer o máximo dentro do que a gente pode oferecer como máximo. Ah, você é o Chico Xavier, Bezerra de Menezes. Gente, pelo amor de Jesus. Sabe, a gente precisa se tocar também. Então, porque a gente, que eles sejam seres perfeitos, nós não. A gente precisa ler esses homens, essas mulheres, historicamente também. Na época, eles são frutos da sua época. Eles são homens e mulheres do seu tempo, né? Então, a gente precisa perceber isso. O tempo que a gente vive é diferente dessas pessoas. Né? Então, os desafios também são outros. Desafios, provavelmente, que eles não tiveram. Não estou fazendo aqui um julgamento de valor, se são desafios maiores ou menores, mas são desafios que são nossos. E hoje nós também temos desafios que para eles seriam mais difíceis, e que para eles, desafios que eram mais difíceis, talvez para nós seriam mais fáceis. Tudo difícil e fácil dentro de uma linguagem muito, muito comum, né? Muito corriqueira. E a gente precisa pensar numa coisa que é a realidade de cada um. Não existe uma realidade, a realidade, né? Cada um de nós tem uma realidade e lê a realidade de maneira diferente. Por quê? A realidade é um recorte. Nós vivemos a realidade por recorte. Eu faço um recorte da realidade a partir das minhas experiências. A Gabi faz um recorte da realidade a partir das experiências dela. E aí entra numa coisa que se chama cosmovisão, né? Que é a visão de mundo. Como que eu vejo o mundo? Essa minha visão de mundo é sempre a partir daquilo que me constituiu, das minhas perdas e dos meus ganhos, né? E isso vai constituir também a nossa cognição, né? Isso que nos coloca aqui dentro desse mundão. E essa cognição, para a gente poder mudar, é uma mudança na cognição também, né, Gabi? São coisas que precisam, sabe, mudar de lugar, é joguinho de encaixe, mudar ali, sair, sabe, para que a gente possa ser o homem novo, a mulher nova,
Mas isso é fácil? Claro que não, senão estava barato demais, né? Método 21 Tava na dias, já promoção. viu? Meta, torne-se um homem novo. Vamos criar o um método, Gabi, agora? Torne-se um homem novo, a mulher nova, em 21 dias. Que diz aquela questão do hábito, né? Se você faz uma coisa durante 21 dias, você criou o hábito. Ave Maria, então estava muito fácil. Para a gente Tava falar que barato. todo ser humano cria um hábito em 21 dias, Em 21 dias, né? a gente está falando o quê? Que todo ser humano tem a mesma constituição de personalidade e aprendizagem. Porque então todo mundo aprende tudo em 21 dias. E não é bem assim que funciona, né? Eu acho que é essa a questão dessas fórmulas mágicas, né? Que a gente, que a sociedade vem de um movimento espírita, não está muito fora disso, né? É. É porque assim a gente quer a fórmula. Eu acho que você falou uma palavra muito, muito certa aí, que é a questão da fórmula. Porque a fórmula, eu só vou tomar a fórmula e estou pronto, né? Estou pronto para aquilo, para realizar aquele meu desejo, né? Enquanto que não, isso requer trabalho, trabalho mental, trabalho espiritual, trabalho material, trabalho braçal. A gente não quer, a gente quer que a minha mãe dê conta, quero que meu dirigente dê conta, me ajude a ser uma pessoa melhor, que o meu guia me oriente no que eu vou fazer, né? E não é isso, né? Nós somos donos da nossa vida. E aí, muito na nossa área, né, Gabi, a questão daquela pessoa que foge, né? Foge da. Ela tá muito bem. Quando ela vê que o negócio depende dela, quando ela fala assim, ah, então eu tenho que separar do meu marido, você acha que eu tenho que separar do meu marido? Só quem pode, primeiro que o marido vai querer vir atrás de mim, ainda tem isso, né? Você que mandou. Tem muito. Não é isso, é uma escolha da pessoa. Só você pode colocar na balança as perdas e ganhos das suas escolhas, né? Só a gente pode dar conta desse fermento. Vale a pena ficar com esse fermento, trocar de fermento, aí entra lá no bolo, né? Nesse início de noite, fim de tarde, tomar um bolinho com café, eu adoro. Aí você vai lá, faz o bolo, o fermento estava velho, solou. O que que você faz? Tem gente que joga fora. Eu prefiro comer o bolo solado. Lá, gente, o fermento tá caro, farinha de trigo tá cara. Aí depois, o que que dá? Isso é experiência própria, porque o que que dá? Azia. Quando a gente come coisa assim, dá o quê? Azia, refluxo. Então a gente prefere seguir aquele caminho, porque eu já tava ali, igual livro ruim, filme ruim, né? Tem gente que é assim, eu comecei a ver, a ler, eu vou até o fim, mesmo sabendo que é ruim, né? Eu vou. E enquanto você pode parar e refazer a rota, você não vai desler e desver tudo aquilo, mas você pode pegar um outro livro, experimentar aquele outro livro, né, e ver se é bom ou não. E aí você pode comer outro bolo, fazer outro bolo, ou só tomar o café. Se o café estiver bom, também tá bom. Você come lá um biscoito, creme, não vai ser o bolo que você queria, mas você vai de alguma forma realizar parte daquilo que você queria. Mas tudo são escolhas. E não é da noite para o dia. Não é, ah, a pessoa está doente, a beça, tá tudo doente, vou lá fazer uma cirurgia espiritual. Não quer dizer nada. Isso não quer dizer nada. Se você não muda os seus hábitos, não adianta você fazer cirurgia espiritual no estômago, não sei aonde, e continuar comendo um monte sabe, de besteira, comendo fritura, comendo. Não adianta. Por quê? A cirurgia espiritual, você precisa melhorar o seu corpo também, não adianta, não vai dar. Se na mesma coisa que você, aquela pessoa que vai ao médico, vai ao médico, vai ao médico, mas ela não faz nada para mudar a sua vida. Então, mesmo que nada, né? Vai ao médico, o que que o médico fala? Ó, precisa parar de fumar, perder peso, refazer a sua alimentação, e você entra por um ouvido, sai por outro. Então, no final, a escolha é nossa. Infelizmente, né? Não tem fórmula mágica para isso. Não tem 21 dias que salve, não, né? Não tem fórmula, não tem
aquela coisa, trago seu amor em 24 horas, trago seu amor em... Não, não tem isso, sabe? Porque tudo depende de nós também, né? E a gente sair de uma forma, de uma formatação antiga que nos dava aí o amparo, né? Que nos amparava de certa forma, que nos dava segurança. Para a gente mudar, a gente precisa cair em desamparo. A primeira coisa é tirar aquilo que está te amparando, aquela escora ali. Quando eu caio no desamparo, opa, minha mãe não está aqui mais para me ajudar. E sou adulto, o que que eu faço? Eu não posso sentar, chorar lá na porta do shopping. Minha mãe não vai aparecer para perguntar o que que está acontecendo, né? Então, o que que eu faço a partir disso? Então, buscar refazer rota para fazer, tá, o que que eu posso fazer aqui para pelo menos chegar em casa? E aí desabar em casa também. Não que seja proibido chorar, gente. Ou vai no banheiro, chora, chora, chora e volta. Mas a gente precisa ter consciência da nossa vida, que nós somos autores da nossa vida. A questão do livre-arbítrio, que a Gabi falou tanto aí, né? E às vezes a gente vê que faz escolhas, reflete sobre elas, fala, percebeu que foi algo ruim, mas já foi. A partir daí, tem até um meme que eu gosto, que é assim: a resposta boa vem 5 segundos depois da idiota, né? A gente age por impulso, pá! Aí depois que você já deu aquela resposta, poxa, eu poderia ter feito outra coisa, né? Ou a gente está ali maquinando, maquinando, maquinando um belo discurso que você vai fazer para a pessoa, no final você não fala nada. Então, no final, é tudo uma escolha nossa, né? E como não só uma escolha nossa no sentido de que eu vou fazer uma escolha, aquilo vai dar certo. Como a gente já falou, são muitas questões que estão em volta. Mas o primeiro passo é meu, né? Eu preciso dar esse primeiro passo, né? É isso aí, você estava falando da questão do bolo solado, e a relação que eu fiz foi a seguinte, né? Porque você estava falando da questão do comodismo. E a gente se acomoda muito com as situações, ao invés de revertê-las ou readaptar, né? E é preferível comer um bolo solado, estando consciente de que pode me dar azia, pode me fazer mal, a ter que eu refazer e gastar de novo uma energia, né, para fazer um novo bolo, assim como na vida, né? Então, é preferível a gente permanecer naquela situação, a gente permanecer em determinados comportamentos que a gente sabe que são tóxicos, penosos para nossa encarnação, a ter que mudar e se readaptar a essa nova circunstância, né? E aí você estava falando da questão do desamparo ser necessário, e isso é, ao mesmo tempo que isso é desesperador, é libertador, né? Porque a gente passa a entender que as perdas, as situações ruins, que são ruins para a gente, são necessárias, né? E são necessárias ao ponto de que, quando a gente se vê diante da situação, quando literalmente a água bate, né? A água bateu, eu preciso agir. Porque se eu não agir, não tem o que fazer. Então a gente percebe que esse desamparo, apesar de nós sermos seres que necessitamos desse suporte, diferentemente, por exemplo, de um bezerro, né? Um bezerro, quando nasce, ele já sai andando ali, Já sai pronto, andando. né? Nós não. Até certa faixa etária, a gente precisa do outro para sobreviver. Fato, questões fisiológicas. Fisiológicas e também interacionais. O ser humano, ele é um ser gregário. Um ser gregário é um ser que necessita de interação para sobreviver. Não à toa nascemos em sociedade. Não só por uma questão de sobrevivência, mas por uma questão de evolução. É a partir das experiências e das relações que eu tenho com o outro que eu tenho aprendizagens, que eu tenho novos comportamentos, que eu tenho novas experiências. Então, eu preciso do outro para sobreviver e eu preciso do outro durante muito tempo para comer, para fazer xixi, né, para me acolher. Então, a gente não se basta. Né? A gente não se basta, sozinho a gente não consegue.
E eu acho que é nessa questão que bate quando, por exemplo, muitos procuram ajuda, seja ela espiritual, seja ela profissional, e aí a gente pode também entrar nesse mérito daqui a pouco, Igor, né? Será que tudo é espiritual? Quando é que procuram uma ajuda profissional? Mas que quando a gente se depara com essa ajuda, e essa ajuda te dá um direcionamento que pode ser o que possa vir a te ajudar nessa questão de reflexão, a gente foge, a gente sai, porque não era o que a gente esperava, porque não era a fórmula pronta que a gente queria, porque não era a resolução do problema que a gente esperava, né? Porque é aquilo assim, né? Psicólogo, posso falar por psicologia. Psicólogo não vai dar a resolução do seu problema. Eu não vou falar para você, faça isso porque vai resolver. Quem sou eu, né, para dizer algo sobre a sua vida? Esse não é o papel do profissional. Acredito que também, dentro do atendimento fraterno, esse também não seja o papel, né? Fazendo as diferenciações do que é psicoterapia e do que é atendimento fraterno. São duas coisas completamente diferentes. Mas a gente muitas vezes vai buscar ajuda na tentativa de encontrar um conselho salvador da pátria que vai resolver nosso problema, fórmula mágica e pronto, né? Não à toa, Igor, a gente sabe que tiveram um aumento considerável, né, de medicalização dos transtornos, principalmente depressão e ansiedade. Certamente, muitos casos são necessários. A gente não está entrando no, nesse mérito, né? Porque medicamento, na maioria das vezes, serve como esse estabilizador. Mas a gente sabe que muitos outros não são necessários e que muitas pessoas se medicalizam porque sabe que é a fonte mais rápida de acesso ao prazer, à estabilidade, e que a gente sabe que medicamento pelo medicamento não resolve as questões mais profundas psíquicas de angústia, de desamparo, de sofrimento, né? Porque para a gente se autoconhecer, como a doutrina espírita tanto fala, né? Um bolo sábio vos disse: conhece-te a ti mesmo, né? Santo Agostinho disse isso. O conhecer a ti mesmo é um exercício diário e extremamente difícil, porque dentro desse conhecer a ti mesmo está envolvido eu olhar coisas que não são tão bonitas, que não são tão legais e que eu não estou muito a fim. Não à toa, muitas pessoas vivem uma encarnação inteira fugindo de quem ela realmente é. É muito curioso isso, Igor, porque eu estava na minha terapia, aí a minha psicóloga, ela falou assim para mim: Gabriela, eu quero que você faça um exercício. Eu quero que você escreva assim: quem é a Gabriela? Eu falei: caramba, ferrou. Quem é a Gabriela? Nem eu sei quem é a Gabriela. Como se autodescrever, sabe? É tanta coisa, é uma pluralidade de oportunidades, de opções que você pode ser. Só que como que você se descreve? Eu sei lá. É muito estranho isso, né? Porque a gente não para se observar. A gente está muito olhando para o outro, para o comportamento do outro, julgando o outro, culpando o outro, responsabilizando o outro pelas nossas dificuldades, a ter que olhar para nós mesmos e qual é o nosso grau de responsabilidade para nós estarmos hoje na situação que nós encontramos. Porque é muito mais fácil culpar mesmo, né? Realmente. Para que que eu vou colocar a culpa em mim? A culpa é do outro. Porque se eu culpar a mim, não é culpar. Mas se eu responsabilizar a mim, eu vou ter que em algum momento então fazer algo para mudar, já que a responsabilidade é minha. Exatamente. Fala aí. E isso me fez lembrar aquele livro O Homem Integral, da Joana de Ângeles. Sempre bom lembrar, gente, que apesar da Joana de Ângeles, né, se apoiar na psicologia analítica, se apoiar numa questão freudiana, isso são livros teóricos que não substituem, né, um tratamento psicoterápico, nada disso. A gente estuda isso, é algo baseado na doutrina espírita, né? Psicografado e baseado numa teoria da psicologia analítica. Mas ler Joana de Ângeles, qualquer que seja,
mesmo que seja Joana de Ângeles, é sempre bom lembrar que ela não substitui um acompanhamento terapêutico, né? Isso é muito importante lembrar. Mas lá no Homem Integral, que é um dos livros que eu mais gosto dela, ela vai ter um capítulo que ela vai chamar, não é autoconhecimento, não lembro o nome do capítulo, mas ela vai trazer justamente a história do rei Édipo, né? Da tragédia grega, porque Édipo é um príncipe que, por várias questões do destino, ele é criado, o pai dele recebe a profecia de que quando o seu próprio filho crescesse, o filho ia matá-lo para casar com a sua esposa, ou seja, ia matar o pai para casar com a mãe. E aí ele decide abandonar esse filho, é abandonado na estrada e é criado por outro rei. Mas várias questões da vida, Édipo acaba encontrando com seu próprio pai, o mata sem saber que é o seu pai, volta para o seu reino de nascimento, né, seu reino na sua terra natal, conhece sua mãe Jocasta e casa com ela sem saber que é sua própria mãe. Bom, e aí tudo bem. E tem filhos com ela, enfim. Até que em dado momento, já no final da tragédia, por isso que é uma tragédia, né? A tragédia grega, para os gregos, a tragédia é aquilo que se impõe, eu não posso mudar aquilo que já aconteceu. O que que eu vou fazer com aquilo, né? E quando ele descobre isso, ele, a mãe se mata e ele fura os dois olhos e foge, vira um andarilho. E a Joana de Ângeles fala, ela vai chamar atenção para isso que a Gabi falou, né? Quando eu olho para mim, para minha vida e descubro coisas que eu não quero, o que que eu faço? Édipo descobriu que casou com a mãe, teve filho com ela, e aí não dá mais para apagar isso da sua existência. Então, ou você escolhe, fura os dois olhos, refaz a rota, se mata, o que que você vai fazer a partir daqui? Porque não é fácil a gente olhar a nossa vida, a vida como ela é, né? Olhar a nossa vida é algo muito difícil. Aquilo que o Jung vai chamar de lado sombra, né? Como eu já falei. Olhar a sombra, aquilo que está ali escondidinho, é muito difícil, né? Então eu prefiro usar que ele vai chamar de persona. É a cara boazinha aqui que eu uso para a sociedade ver. Mas cada um de nós sabe dos nossos desconfortos morais. Todos nós temos. Todos, tá? Até o maior médium da Terra tem seus desconfortos morais. Senão não estaria aqui, né, minha gente? Estaria em outro estágio, em outro planeta, inclusive, né? Então é muito difícil para a gente olhar para nós, porque isso traz o quê? Uma tecla que a gente está batendo muito, que é a dor, né? O Freud vai falar da dor, não do sofrimento, da dor. A dor é algo que vai nos constituir também. Aquilo que a Gabi falou, né? Lá no início, que eu também falei da questão do desamparo, como isso me ajuda a seguir em frente. E aí, quando eu aprendo com a dor, aí, quando eu. Ele vai até ter, não lembro qual é o livro, que ele fala o seguinte, algo mais ou menos assim: se você sentiu uma dor da qual você não aprendeu nada, era melhor que você nem tivesse sentido. Porque você passou por aquilo. Era como se nada tivesse acontecido. Então, tanto faz como fez. Mas quando eu aprendo com aquilo, né? Por isso que é muito perigoso a frase, pare de sofrer. Como que eu parei de sofrer do dia para a noite, em 21 dias? Ou em 24 horas, né? É muito difícil, porque para parar de sofrer, a escolha, né? Vou voltar a falar disso. A escolha também é minha, né? A escolha é minha. E quando a Gabi também falou disso da psicóloga, quando pede para ela falar quem ela é, eu lembrei do livro da Viola Davis, a autobiografia. E Gabi, mais uma sugestão para você ler lá no Kindle. Se chama Em Busca de Mim. Lindo! Olha, é um livro maravilhoso. E a capa é o rosto da Viola, né? Quer dizer, a capa do livro que eu li quando lançou, não sei mais. Vão ter nas reedições, né? Eles vão mudando, enfim. Mas logo no início, ela fala, o título é Em Busca de Mim. E ela fala que esse livro nasceu a partir de uma pergunta que o Will Smith fez a ela
no intervalo de gravação. Ele pergunta para ela: Viola, quem é você? Ela fala: Ah, eu sou a Viola Davis. Ele: Não, eu falo, não. Aí ele pergunta de novo: Não, quem é você, cara? Fala quem é você. Eu, por exemplo, sou aquele cara que levou o pé na bunda da namorada e nunca me curei disso. Ou seja, é algo que aconteceu na adolescência dele, mas que ele não se curou daquilo. Naquele momento, ela começa a chorar e fala assim, mais ou menos: eu sou aquela garota negra que ninguém queria ficar perto porque fedia xixi, não sei o que. E ela começa a chorar, ela entra num negócio, porque essa era ela. Esse era o lado sombra que ela tava escondendo. E aí ela fala, né? Uma atriz premiada com Oscar, não sei o que, sei que lá estava ali chorando, lembrando e vivendo e sendo aquela vaiola de 7, 8 anos. Então, quando a gente se confronta com essa nossa criança interior, né? Quando a gente se confronta com isso que é o nosso lado, que a gente quer esconder, a gente entra no quê? No tal do desamparo, entra em desespero, porque a gente não sabe lidar com a situação, não sabe para onde levar, né? Eu, por exemplo, fiz autoescola, mas eu já fiz a prova 3D, não passo. A teoria eu passo de boa, gabarito. Agora, e é muito louco isso, que é a questão do carro, né? O carro, eu até brinco: você me dá um carro, eu vou. Só não pode ter nenhum sinal parado, nenhum sinal fechado, porque eu não vou saber parar o Você não sabe como manejar, como dar curva. Eu vou ter que ir para lá, eu tenho que ter toda uma jogada, senão eu bato no poste, atropelo a pessoa que tá atravessando a rua. Então, são coisas que a gente precisa aprender. E tudo isso é experiência, né? É experiência. Não tem ninguém, e diferente da autoescola, na vida não tem um instrutor que está ali freando para tentar te ajudar, pelo carro da autoescola, né? Porque no carro comum não tem. Mas tem ninguém que vai nos ajudar a frear quando a gente precisa. A gente precisa saber esse momento certo, né? E vai Até bater vai no ter, poste, né? pode. O mentor ali pode chegar se a gente estiver disposto a É. ouvir, ó. Gabriela, dá uma pausinha aí que tá demais aí, né? Só que nem sempre a gente tá ouvindo, né? A gente só tá É que a gente está cochilando. tão preocupado, a gente está preocupado com aquilo, né? E aí pode bater no poste, pode bater no poste, fazer. Mas aí o que que eu faço? Vou ficar lá parado com o carro, reclamando, ou eu vou tentar seguir em frente? Tudo é olhar para frente e seguir aquilo que Jesus fala do trabalhador. Jesus, como um grande contador de histórias, ele sabe que as histórias falam tão bem ao coração, ele traz essas analogias, ele fala, né? Aquele que coloca a mão no arado não pode mais olhar para você, precisa seguir em frente, seguir a sua jornada, seguir a sua plantação para poder colher alguma coisa. E a gente só colhe literalmente aquilo que a gente planta. Muito bem, Igor. Eu acho que a questão desse conhecer a ti mesmo envolve uma questão muito profunda de, para além eu, Gabriela, estar Gabriela, né? Porque eu não perguntei quem eu estou, eu perguntei quem eu sou. Eu sou. E eu sou muito além da Gabriela hoje, atual encarnação. E essa é uma reflexão que certamente não vai terminar nessa encarnação, né? Que eu acho que é um exercício eterno, né? E necessário para o progresso. Igor, para a gente finalizar, porque a gente já está chegando no finalzinho do nosso programa, Nossa, passou tão rápido. passou tão rápido, porque, nossa, foi uma conversa assim leve, uma conversa que a gente trouxe muitas teorias, mas nada maçante. Eu acho que assim foi bem jovem mesmo, que é o estilo do nosso programa. Traz para a gente então suas reflexões finais, por favor. Tá bom. Eu acho que esse texto, né, e esse encontro, toda essa conversa, ela nos ajuda a olhar para dentro de nós mesmos, né? E aí ver que é isso que a Gabi falou, que é quem eu sou, não é o quê, né? Quando eu falo quem eu sou, vai ser a minha questão profissional, a minha questão afetiva,
né, a minha questão religiosa, no que eu acredito ou não acredito, tudo isso nos constitui. E para que a gente possa seguir em frente, para ser um bolo que não solhe, né, Gabriela? Né? Ou aquilo que Jesus, lá no livro Jesus no Lar, vai falar para Pedro, que para colocar o leite, para que o leite seja mantido puro, ele tem que estar numa talha limpa. Né? Então, a gente precisa. Uma limpeza, não, uma pureza, não uma questão de, ah, ele é bonzinho, santinho, não é isso. Mas que a gente possa, a todo momento, estar se renovando espiritualmente, né, mentalmente, para que a gente possa seguir essa jornada. Que cada um de nós, aquela música, cada um de nós compõe a sua história, cada um de nós compõe a sua própria história. Né? E que essa história seja uma história na qual a gente possa abrir o livro, olhar para trás e, mesmo que tenha coisas que não nos agradem, nós possamos, de fato, vê-la como uma boa história que foi vivida, né? Que assim seja. Muito obrigado, gente. Muito obrigada, Igor. Sim, volte mais vezes, por favor, que foi Pode maravilhoso. deixar. E eu acho que a frase final que eu gostaria de deixar para a gente no programa de hoje é de Chico, que a gente conversou antes da gente começar a gravação. Eu acho que fecha muito bem, né? Ninguém pode voltar atrás e fazer um novo começo, mas qualquer um pode recomeçar e fazer um novo fim. Estamos chegando ao fim do nosso programa de hoje. Esperamos que tenha sido edificante para todos os ouvintes e que tenha nos fortalecido para mais uma nova semana de trabalho, de experiências e de aprendizagens. Muito obrigada, até semana que vem e não nos deixe de seguir nas redes sociais. Tchau! Tchau, tchau, um beijo. A Rádio Rio de Janeiro apresentou Espaço Jovem.